Estamos saindo agora 6h15 em direção ao Guaracá. De lá pegaremos uma estrada que supostamente nos levará até em cima dos saltos. Vamos ver o que vai dar. Animado, Márcio? Animado. Animadão. 6h15 da manhã ainda praia de Cachoeira. Só os loucos para aventura mesmo. Chegamos aqui no sítio Guaracá. Pelos nossos cálculos, agora são mais 11 km para chegar até o topo do Salto James. Vamos lá, pegar essa estrada ali. Tem mostrando, né? Mais a estradinha. Estamos agora aqui a poucos quilômetros do salto Gêmeos, Salto Barra Grande, Fazenda Velha. Estrada aqui dentro da propriedade da Madeirite, antiga Madeirite. O senhor Reinaldo nos autorizou a ir até o salto. Agora tá beleza, estamos indo. Subindo aqui. Diz que mais um quilômetro e meio, dois, vamos estar lá no topo. Cerração. Fechando a terra. Salto Gêmeos! Descendo aqui, desce a serra aqui. A serra aqui que é o morro do Salto Gêmeos. Ele informou pra nós, o senhor Aldo ali da fazenda. Então aqui, onde está a moto ali. Vamos seguir ali agora pra tentar achar, ó. Em cima da cachoeira ali, ó. Do Salto Fazenda Velha, que é o mais alto. Tem 130 metros. Que barulho! As duas! Tem razão. As duas, cara, duas. Tem razão. Estamos vendo as duas cachoeiras agora, nesse momento. Num peralzão de 200 a 300 metros de altura. Lá, a cachoeira. O equilíbrio do branco não está deixando aparecer direito a cachoeira, mas está lá. Acabou a estrada, vamos tentar chegar no Salto Gêmeos aqui, né? Abrir picada. Vamos ver até onde vai agora aqui. Devido a não termos conseguido alcançar o topo da cachoeira pelo mato, resolvemos então estourar o trecho pelo rio. Antes do salto. Após uma hora de caminhada, entre água, rio, chegamos aqui, no topo da cachoeira, 130 metros de altura. Muito longe. Esse seria o Salto Fazenda Velha. Salto Gêmeos, é nós em cima dele. Olha o abismo, Salto Gêmeos. Aqui em cima é Guarapuava, lá embaixo é pro Dentópolis. Meu senhor, que o vale, Marcelo. O morro que eu falava é aquele lá, o morro. O vale acho que é maior que o vale do Salto Francisco, cara. Por Deus do céu. É maior. Zaba. Que vale, homem, que vale. Tem mais visão. Dá uns 300 metros de vale, lá embaixo. Do ladinho da queda. Carpa da Serra da Esperança, gigante queda, 130 metros, Salto Fazenda Velha. Única emoção a descrever é medo, muito medo. Vocês vão ver.